Como é que acha que está a correr o jogo? Está a correr mal. Eu acho que estava com a expectativa de chegarmos ao intervalo pelo menos empatados. E o facto de estarmos a perder uma bola a zero, eu acho que não sei o que é que vai acontecer, o que é que o Fernando Santos vai querer fazer na segunda parte. Eu gostava que entrasse o Quaresma, que eu gosto do Quaresma. E vamos ver, temos que torcer, temos que acreditar que Portugal vai passar à próxima fase. Para entrar no Quaresma, quem é que gostava que saísse? É pá, já não sei, um qualquer, menos o Cristiano Ronaldo. Claro. E quem é que vai marcar os gols na segunda parte? Quem é que vai marcar os gols na segunda parte? Olha, vou dizer, olha, portanto, se for um gol só, pode ser o Cristiano Ronaldo. Dois golos. Tem de ser dois para ganhar. Não, pode ser empate e depois vamos ao prolongamento. Não, mas nós temos que ganhar logo. São dois o Cristiano Ronaldo. Muito bem, obrigada.